parece mais pro Ricardinho. Mas é Juninho, pé direito, bateu! Gol! É do Brasil! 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 Juninho, número 8! 1 para o Brasil! 0 para a Bolívia, Juninho. Juninho entrou área dentro, levou falta. Péssima ideia. O zagueiro foi expulso e Juninho, como de costume, bateu com perfeição. 5 a 0. Depois de um ótimo cruzamento de Gustavo Neri, novamente Juninho marcou. 6 a 0. Fred fez isso. Bom momento para a seleção brasileira. Juninho, colocado. Gol! Chute do Juninho, preciso, colocado, sensacional, o goleiro Greco apenas olhou. Robinho, Ricardinho, fantastic striding run again, and another really good goal, Juninho this time, beautifully worked. The athleticism of the player who scored the goal again caught the eye. Very cultured passing midfield player, solid long striding burst into the penalty area and a very assured finish. Juninho. Juninho!